Minha mãe sempre forte, ia trabalhar. Minha avó também fazia tudo pra me ajudar. De criança a moleque comecei a entender que a minha mãe lutava muito pra sobreviver. São coisas da infância que ficaram para trás. Passou e eu superei, mas não me esqueço jamais. Eu não esqueço o Natal que a molecada tava com presente com a família e eu sem nada. Aí quem me consolava era minha avó. Não me falava, mas eu sei que ela sentia dó. Meu pai me abandonou, mas minha mãe lutou. Então, com muita fé em Deus, ela se recuperou passando fome. O que tivesse a gente repartia. Esse mano aqui chorava, mas não desistia. Andei na fé, andei na fé, até me encontrar. E hoje eu me encontrei. Hoje eu sei. Andei na fé.